Fala rapaziada, beleza? Trazer um vídeo aqui do Fishing Planet, aqui no Rio Congo, como pegar a perca do Nilo e o tigre Golias com a Troy. Entra numa sala aqui. Bora lá. Pega o barco aqui no porto, dá uma acelerada no vídeo pra não ficar muito grande. E aqui na cachoeira, bem no cantinho da pedra, já já eu mostro a boia pra vocês. Eu tô usando o anzol 4/0. Ó, lembrando, quem não sabe disso, o mapa ficou bem claro agora, né, com a atualização. Então sempre é bom ter um óculos, fica melhor pra ver o peixe. Então é isso aí, a gente coloca usa o anzol 4/0. Pra quem tá precisando de XP, é bom colocar um sem farra, que ele dá mais XP. Como eu não tô precisando, eu só tô querendo demonstrar o vídeo, coloquei o que eu tinha aqui na mão. Não tinha o sem farra, eu coloquei esse. Então é o seguinte, a gente tem que colocar anzol 4/0, a isca, peixinhos grandes ou tilápia. Aí tem que revezar. Quando não tiver batendo, demora muito pra bater, se tira e coloca tilápia. Joga. Se não bater, dá uns 4 minutos do jogo ali, ó, você tira de novo, recolhe a linha, troca de isca e joga de novo. Esse é o macete. Sobre a linha, o comprimento da linha. No tubarão eu usava 8 metros. O tubarão era mais maleável. Só que aqui o peixe pega e já corre. Não pode vacilar. Então eu indico usar 7 metros. É o ideal, 7 metros. Se colocar 8 é arriscado. Funciona, mas é arriscado. O peixe correr, acabou. Você perde o peixe. A altura da boia é 40 centímetros. Demora um pouco, mas sempre bate. Olha, é importante isso aí também. Ó. Quando a boia estiver mexendo assim, ó, você presta atenção, ó, que o peixe está nela. Quando ela estiver mexendo e parar certinha, ficar paradinha, o peixe está nela, ó, tá vendo? Não tem como você ver o peixe. O peixe não faz aquele rebujo que nem o tubarão fazia lá no Brasil. Faz, no caso, no Brasil. Aqui a indicação que o peixe está na boia, quando você não vê ele, você tem que ficar atento com a boia. Quando ela estiver se mexendo para um lado e para o outro e parar, o peixe está nela, ele vai morder. Então quando ela parar, você fica atento que ele vai afundar. Quando afundar, você fisga e recolhe o peixe. Dá uma aceleradinha aqui para não ficar muito grande. Ó, tá vendo? O peixe aqui em cima da água ali, ó. Ali é um tigre. É diferente do Golias, do tigre. Ele tem aquelas duas nadadeiras mais altas ali. Ó lá. Quando a boia para de se mexer, ele vai afundar. Ah, lembrando também, aqui ó, tanto o tigre como a perca, é bom deixar o barco ancorado. Porque se ele correr, você vai perder de qualquer jeito. Então, para não ficar perdendo a posição, deixa o barco ancorado.
A concorrência é ideal para essa modalidade aqui. Esquema da isca lá, ó, quando não bater, você recolhe, troca de isca. O anzol varia de 4/0 até 7/0, mas o ideal é 4/0, ideal. 100% de chance de pegar um bom aí. Lembrando também que tem que pescar no pico alto do dia, né? Olha aqui, eu falei, demorou um pouco. Troca isso. Recolhe, troca a isca. Eu revezo com tilápia e peixinho grande. É instantâneo. Quando você joga, se não tá batendo nenhum, vai bater no outro. Olha lá, o peixe já deu um ataque na isca, só recolhendo, hein? Quando não tiver batendo numa isca, troca pra outra. Reveza nessas duas. Essas duas é ideal pra ele. Tanto pra ele como pra perca. Só foi trocar isca. Esse é um troféuzão. Vamos lá, vamos ver se vou sair único aqui. Vamos tentar de novo. Olha lá, só foi jogar e aí a boia começou a se mexer, já afundou lá, tá vendo? O esquema é esse, ó. 7 metros, 40 centímetros de boia, anzol 4/0, sem farpa para quem quiser XP, tiver level baixo e quiser XP, 4/0 sem farpa. A isca vai revezando entre peixinho grande e tilápia. A melhor isca que tem para esse peixe e para perca é essas duas. Isca viva, no caso, né? Mas a chave aqui é ancorar o barco e pescar 7 metros. Se colocar um anzol grande para querer pegar grande, não vai bater. Esse peixe não bate. Pode arriscar de pegar num 10/0, mas demora muito. Esse aqui sai bastante variado no 4/0. Até então o teu amigo que tá pescando comigo aí, ele tá com 7/0. Só que não tá batendo pra ele, não tá conseguindo pegar. Aí ele vai sair pra comprar um anzol e vai voltar aí. Que eu passei essa boia pra ele agora, explica como é que pesca. Aí ele vai sair pra comprar um anzol e vai voltar aí. Dá adiantado aqui pra não ficar muito grande. Olha lá, a boia parou. Já foi. Aí saiu um único. Pra quem tiver level baixo e tiver uma troia aí, não tiver conseguindo pegar as percas lá, pode tentar aqui no spot da perca aí. Demora um pouquinho as percas, mas sai boa. Com anzol grande ou anzol maior que você tiver lá, você vai pegar uma perca boa. Sai com 8/0 também. Mas com anzol grande, demora mais, mas sai uma grande. Troca aqui a vara. Olha lá, eu tô usando o cap hook, 13/0. Eu não tô a fim de pegar XP, eu só quero demonstrar como é que pega. O sistema de pegar, mas quem quiser... Quem tiver a fim de pegar XP aqui pra upar, tiver essa boia para fazer isso,
Eu indico colocar um 8/0, que vai pegar muito peixe. Pega pequeno, grande, pega única, com 8/0, sem farpa. Então, para quem está precisando de XP e para upar rápido, é bom usar 8/0. Sai muito peixe com ele. Esse aqui demora mais, mas sai grande, né? Probabilidade de sair um único e um grande é bem maior do que um, mais, do que um 8/0, mas o problema é que demora mais. Ah, esqueci de falar também aqui, ó. É 10 cm de boia. O Golias é 40. A perca é 10 cm. Igual o tubarão. Só muda só o anzol ali. E a distância da linha também. Aqui deixa 7 metros também. Se deixar 8 metros e... Vem, 8 metros também bate. Mas é muito arriscado do peixe. Peixe pequeno ele corre muito. Se bater um pequeno aqui e correr, acabou. Você perdeu o peixe. Pode até quebrar o equipamento, se não der tempo de cortar a linha. Então o que eu indico é usar 7 metros. 7 metros é o ideal. Deixa a ponta da vara baixa, com o barco ancorado. Deixa a ponta da vara baixa, que aí você não precisa levantar e perder a posição do peixe. Deixa sempre a ponta da vara baixa, que a boia fica sempre alinhada. Lá puxa por 7 metros. Aqui eu deixei no 8 metros, mas... Tem uma que eu deixei no 8 metros, eu me arrisquei, mas dei sorte. Mas o ideal é sempre 7 metros. 7 metros vai revezando a isca, quando não bater, troca de isca. Ó, eu tô com o peixinho grande, não vai bater, demora muito. Quando eu trocar de isca, lá, o peixe já começa a dar indício que tá interessado, lá, tá vendo? Começa a aparecer peixe. Só não fiz gol porque a isca, o anzol é grande e o peixe é pequeno, mas quando vem o peixe certo, ele pega. Olha o dorso da perca, fica pra fora da água, dá pra ver que ela é grande. Quando ela ficar na isca e dá essa paradinha, ó, tá vendo ela parada do lado da boia? Ela vai pegar. O que indica que ela vai pegar é quando ela para de frente pra boia. Aí, sai uma única, ó. Quem comprou a DLC ganhou essas 20 tilápia aí. Se eu não me engano é 20 tilápia que ganha. Se quiser fazer esse teste aí, se tiver a Troy também quiser fazer esse teste, vale a pena. Tá aí a boia, posição da boia. Anotar aí se quiser. Essa eu me arrisquei, eu deixei a 8 metros, mas eu nem me liguei. Tava acostumado no tubarão, nem me liguei, mas eu dei sorte, que se o peixe pega, puxa e corre, já era. Minha sorte é que ele não correu. Mas o ideal é 7 metros. Vai vir muito peixe pequeno assim, ele vai vir em cima e vai correr, porque o anzol é muito grande. Por isso que eu indico colocar um anzol 8/0, que aí esses peixes que vem, ele fica. Foge bem pouco. Olha lá, o peixe tá na boia. A boia tá agitada. Parou. Já foi. Quando a boia começa a mexer e para, o peixe que tá nela. É o mesmo sistema do pirarucu lá. Faz a mesma coisa. O peixinho fica rodando igual doido. Quando ele para, que ele vai morrer. Dá uma aceleradinha aqui. Aí já veio mais uma. Olha lá, a boia toda disparada. Quando ela parar, fica atento quando a boia parar, pra não perder a fisgada. Olha lá, parou. Já foi. Aí, mais um troféu. É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Se gostou, deixa um like aí pra dar uma força. E até mais. Valeu!